Rodrigo, estamos aqui no Jogo da Molinha. Aê. E aí, galera, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve e acompanhe nossos jogos, né, Rodrigo? Tem muito jogo por lá e bora lá, Rodrigo, vamos ver. O Rodrigo tem uma mola aí muito doida, né, Rodrigo? Dá pra brincar. É uma mola maluca, né, Rodrigo? É uma mola bem maluca. Por enquanto você não perdeu nada e pelo visto nem vai, né? Porque o nível fácil. O nível não tem muita coisa? Não tem muita coisa. Mas também não tinha muita... Não tinha... Não perdeu, não ganhou muita coisa. Não ganhou, mas também não perdeu muita coisa. Vamos ver até onde você vai. 3,6.